melhor blitar. I never felt this way before. Tá falando, ô Patife? I swear. Que é a maior imersão lá no Rio, mano. Vai ser a maior imersão, afinal, do campeonato. Porra, é verdade, né, viado? Fiquei sabendo que a gente vai chegar armado de Hulk. Vai ser a maior imersão do caralho o jogo lá. Vai ser tá rolando tiroteio no jogo. Aí, tu mandando essa, né? É, tira no jogo, passando o balde lá na tua cabeça de verdade. Não, a gente já mora em São Paulo, eu já tô treinado pro estilo. Se eu falar assim. É que São Paulo tá mais pro Rainbow Six, o Rio tá mais pra Counter Strike, não tá não? Óculos Rift é o caralho, mano. Isso aqui jogado, isso aqui no Rio de Janeiro, não precisa nem de fone, velho. Isso é louco. Nem de fone. Eu vou chegar lá no Rio, mano, fizer barulho de chave perto de mim, eu já vou deitar no chão com a mão na cabeça. Eu vou chegar no evento lá no dia pelo teto. Vou jogar um Brichard lá e vou descer de rapel até a posição. Fazer SWAT. Fazer SWAT e na hora que acabar o jogo a gente vai embora pelo mesmo lugar que a gente entrou ali. Só pega o refém e corre na hora que acabar. Aí, mano, aí. Bora pra BGS. Bora pra BGS de com essas roupas aí, mano. Não, BGS eu vou de carreta furacão. BGS eu vou de fofão. Eu vou de Capitão América, mano. Capitão, eu sou aquele palhaço, eu sou aquele palhaço. Eu vou palhaço de palhaço, chupa-chupa. Ah, mano, o palhaço eu gosto dele, velho. O Stereo adora um palhaço chupa-chupa, né? Stereo, ele é cheio dessas. Caralho, esse Potato Core aí. Billy James. Vai te pedir bonito, blitão do Brasil. Pega saideira, tem que ir de Tavid. Ah, pai, mas não, para pra gente. É verdade, velho. Ah, mano, não aguento. Você acha que o vídeo sai editado porque Deus quer? Não, porque eu pedi não é não? Graça, merda. Ah, mas não, nem que você... Ah. Nossa. Eu uso sacar o programa pra editar. Faltam 10 segundos. Não. Opa. Tentando descer aqui nesse escadinha, mas não vou fazer isso não, vai dar merda. Vai dar merda. Vai pro local do container biológico. Vem pra trás do blitão. Vem pra ti. Vamos aí. Eu vou dar uma olhadinha ali na cabine. Hoje é o dia do avião, né, mano? Tem dia que cai avião pra caralho, tem dia que não cai uma vez. Mas dá call direito, hein, velho. Entendeu? Por que não? Aquela hora lá você não viu a C4 porque você é burro. Mano, tu falou assim, não, vai, entra, vira pra esquerda. Quando olha pra esquerda, tá a porra da C4 lá na minha cabeça. Tô aqui, por enquanto tá clear. Eu dá um tapinha aí, vamos ver. Dá um tapinha na porta. Tá clear, pode entrar aqui. Ah, não, na sua direita. Vai lá. Ai, ele já destruiu, ele vai passar correndo, certeza. Ah, eu derrubei ele, Dudinho. Só pegar ele. Vai, Dudinho. Onde é que tá caído? Ah, eu ia dar o flash na cara dele, mano. Roubei aqui o mesmo. Porra, eu não sei como que eu não matei esse maluco, mano. Vai tomar no cu. Vai, Duda, desce aqui. Dá uma olhadinha pra cozinha rápido e vai pra direita que eu dou cover na cozinha. Vai. Foi, pateou. Cozinha aqui. Avança, Duda. Ah, sério? Vai, a esquerda é tua, vai. Eu tô nas costas aqui, querido. Puta. Marginal, tá certo, Patife? Eu não tava aqui não, querido. Peraí, Duda. Ô, Esterinho. Duda, me salva. Eu vi antes, mas não deu tempo de reagir. Vamos cuidar desse normal. Aonde, Marginal? Ih, costa, Duda. Costa. Tá dando volta em vocês aí. Vai, 2v2, só concentra, mano. Não vai fazer isso aqui. Tem quanto? Dois? Tô vendo, ele tá lá, Duda. Tá contestado, ele tá lá dentro no final do corredor. Tá aí mesmo, Duda. Onde você tá mirando? Na esquerda, não, aí. Aí. Vai, não ruxa. Ela tá cega. Continua, Duda. Vai jogar C4, sai daí, Duda. Ah, eu pisei em outra trap dessa filha da puta. Não, não pode ser. Não morre, Duda, não morre. Não morre, Duda, você, fica aí, foda-se. Aí, tá aí dentro, Duda. Vai, Duda. Boa, Duda! Eu persegui as trap dessa vadia. Eu deixei o Patife de não, de piranha. Não, foda-se, não veio me salvar, não. Burro. Deixa lá. Eita, porra. Ei, Login. Oi, Tebão. Aí, Login, daqui a pouco a gente kika aqui o Duda. Ou o Marginal, dos dois que fossem. Os dois já vão quitar já, a gente vai treinar pro campeonato. Meu filho da puta. Rumo ao título. Acabei de chegar. A gente vai o quê? Pro Rio, simulação de Rainbow Six na vida real. Durante... Vocês vão quando? Quando é que é o campeonato? Essa terça agora. E mais e a viagem? Depois de amanhã já? A viagem é dia 29.
Mas depois de amanhã já é a primeira fase? Precisamos proteger o container. Na real, começa amanhã, só como a gente vai estar viajando. Eu vou estar viajando. Ah, uma pergunta só não vai pra viagem final, essa viagem que for pra final? Sim, senhor. Exatamente. Por que vocês estão contando com a viagem? Porque a gente é estrelinha, cara. Tem o login aí, né, mano? Aí tem o login e o Jabuti Global no CS aí, ele não vai pra final. Marginal aí. O Duda tá cheio de inveja, porque quer ir pro meu levar um cheiro e tá lá do outro lado do mundo. É lógico, hein? Todo mundo morrendo de inveja. Eu fui chamado pra essa porra, tô morrendo de inveja mesmo. Mas tô torcendo pra vocês pra caralho, viu? 10 segundos e contando. Duda não mente pra mim, Duda. Ainda mente, né? Vou torcer pra quem, cara? Vou torcer pra quem, mano? Só mais 5 segundos. Falta de opção. Só porque não tem... Ah, mano, caralho, sério que eu fui pro lado errado? Eu não sou idiota. Os inimigos não localizaram o servidor. Eles tentarão isso durante o ataque. Colocando o tapete de boas-vindas. Agora a entrada do bagulho. Filho da puta, ele me viu, né, mano? Morreu pro recrutinha lá. Onde tá esse arrombado? Nossa, ele tinha subido ali! Mentira! Ah, vai tomar no cu, mano. Ah, mano, batatei. Recarregando. Eu já ajudo aqui, queridos. Ai, que morte ridícula, gente. Vocês não viram. Inglês na. Barricada posicionada! Inglês na asa, hein? Tô na câmera aí? Eu preciso de alguém que venha na câmera aqui perto de mim, pelo amor de Deus. Quem morreu? Eu vou aí, peraí. Tem câmera perto de você não, mano. É aqui, mano, eu ainda tô vendo a gif do outro voando com a C4 lá, muito bom, velho. Tá indo caindo a Twitch. Ai, caindo a Twitch, destruiu a câmera. Deitei ainda a Ashe, caralho, como assim? Os inimigos acharam o relógio. Fuck! Vou só correr. Não. Ih, o marginal vai pedrar. Ai, ai, droga, socorro! Aqui, tem um cara aqui na portinha, mata ele que dá pra me salvar, vai, marginal! Vai, marginal, na porta da janela, na porta da. Pô, o cara veio me salvar na escada! Cuidado que tem um na cozinha aqui, mas veio me salvar na escada. Acho que eu ouvi barulho de frost, hein, mano, não caiu ninguém na tua frost, não? Caiu, eu matei. Ai, falou, marginal, caralho, velho. Eu só tô massageando ou só bucetinha? Não, foi uma delícia, levantei. É. Dispositivo ok. Puta, eu vi a Twitch no bagulho bugado. Agora eu não sei que câmera que era. Os dois estão de costas aí, se ela vier por trás, vocês estão fodidos. Não, eu fechei com tudo lá. Mano. Eu fechei duas portas e botei armadilha, botei laser, raio laser. Ela tá vindo, vai vindo na tua esquerda, aí, Patife. Ela tava vindo da cabine lá, da parte de baixo. Ô, Duda, vem cá dar um tiro na minha pele, querido. Tem, ó. Tá tempo? Aqui, ó. Mais um. Calma, eu vou cuidar de você. Último é o Glass, não né? Não é tão grave. Não, tem mais. Último é Termite. Atrás da gente. Tá atrás, não. Patativo me põe. Essa foi bonita mesmo, você foi obrigado a falar. Cara, como é que ele não te ouviu correndo atrás, velho? Eu ia zoar ainda, mas eu fiquei com medo de dar merda, que nem aquela hora, tá ligado? Mas eu ia zoar, eu ia ficar agachando, encoxando. Marginal, vamos trocar, Marginal? Vamos. Não. A Twitch, Marginal. Você tem que... Não, a Twitch, Marginal, tô treinando pro campeonato, eu vou de slide no campeonato, Marginal. Não tem uma vez não, Marginal. Ai, tá bom. Batata de novo. Só que você falou que tá treinando pro campeonato. Isso. Duda é muito pau no cu. Quer quanto? Vamos, Duda, troca pelo Blitz, isso, Duda, pô. Deixa o menino treinar, tá? Deixa o menino pô, treinar, imagina. Ia, ia. O cara entra em desespero, né? Toda água aqui, basta. Você sabe que o Thatcher tem a mesma arma, né, do cara? Você não usa ele. Porque o Thatcher é meu, eu vou jogar no campeão de Thatcher aqui. Porque eu gosto de... O bagulho é um martelo, mano. Eu taguei pra arma, velho. O bagulho é dar martelada nos outros. Ei, na mãe dos outros. Tem algum amigo com martelo, mano? Não. Mas o Drizzy pode testar em você, se você quiser. Eu quero se ele dava uma foto na cara aí.
Nossa, esse cara que tá na Globo é filho do William Bonner, mano? É igualzinho, velho. O container biológico foi localizado. Ah, não, o nome dele é filho do meio, hein, galera. 5 segundos. Ó, tem um cara vindo pra... Container biológico localizado. Tá aqui em cima, tá aqui em cima, Misterinho, tá em cima. O Capcom tá aí no final da escada, sim. Vou pela asa. Cadê a estante? Quer que eu tenha granada? Tem C4? Não. Peraí, pra... ô, Tistério, caralho, mano. Imaginar um design R6, jura, mas não. Mudou de nick, alguém roubou. Né? É que ele tinha colocado o Bostolaço, aí roubaram a tag dele. Sabia, não, sabia. Não, eu já falei que eu quis trocar de propósito. O Capcom tá aqui dentro, certeza. Vou quebrar aqui, ó, Estéreo. Vai. Tá não? Não. Tá. Cabine clear. Morri pra ele, mano. Quadrito. Matou? Matei. Nossa, eu tô dropando muito frame, velho. Pera, Theo. Caralho, vai estragar minha cadeira, mano. Porra. Peraí, ô Dudinho, vou ver se tem cabine. Não, cabine não tem não. Cabine não tinha. Eu não sei se tem no... Ô, Estéreo, eu vou deixar o carrinho aqui então, só pra você... O que tá acontecendo, caralho? Aí, tá vindo cabine. Tá descendo cabine atrás de você, Dudinho, atrás de você. Pegou? Não, eu só dei prefire só. Vai, deixa que eu dou. É doc. Tá. Destruiu meu drone. Eu vou avançar enquanto o Duda fica aí, vai. Isso, vai que eu seguro aqui atrás. Ó, tem um cara aqui na porta, na esquerda da porta. Duda, se morrer, grita, velho. Ô, Patife, joga teu drone um pouco mais pra frente, aí eu faço essa missão do Duda aí. Pera aí. Ai. Tá não. Fica só aí, não dá cara não, Duda, eu tô olhando aqui de trás. Tá. Aí, ó, vai te jogou. Aí, ó, ele tá vindo, ele atirou. Calma. Eu vou deixar o drone aqui, Estéreo. Vai. Eu jurei. Pode sair. Vou descer, tu me avisa, Rodrigo. Tá vindo! Voltou! Tá vindo! Destruiu o drone. Vamos apagar tudo! Só esse agora que tá em cima. Pega aí. Ah, já era. Protegi já. Ele tá voltando. Tô vindo pra cima. Ele tá aqui em cima. Tá passando aqui em cima. Vai. Ele vai descer na escada aí, Martinho, na escada vermelha aí. Vai. Mas não, você pisou numa trap, não pisou? Eu vou lá porque o Mais não pisou numa trap, tá ligado? Aqui, eu quero ver. Olha essa Vest Kukan aí, quase acertei, vocês viram? Ganhamos? Porra, tô fazendo vários barra zero, tô orgulhosíssimo do meu time. Eu e Patife sem morrer. Vários Patife, tá de sacanagem? Vários, tá tudo gravado, bobão. Porra de vários, coloca o highlight da C4 aí. Nossa, mas eu vou colocar o C4. Seus lixos!